mar tu vai tirar. Agora sim. Pegando a cerola, vai. E olha pra cá, ali põe na cerola. Olha que riqueza, que benção. Que maravilha de Deus. Ainda tem um gatinho aqui. Aí, cebola. Aí ali põe na cerola. E ata. Olha ali, tem uma ata pra tu. Aqui, ó. Tá não, tá bem. Ei, tem ali, ó. Lá em cima. Vamos ver se eu tiro. Olha, minha moça, ó. Minha moça aqui, ó. Vou levar ela pra mim. Tu vai ali, mas eu. Serve pra te apanhar a cerola, olha aí, já serve.